feio, das canelas secas, barrigudo, que a barriga chega brilha, da testa grande, outros careca, narizudo, nariz chega a triscar na boca, a orelha maior que a cabeça, tá? Da bunda murcha, bunda de gaveta, da bunda seca, pobre lascado, então de cair morto, cachaceiro, preguiçoso, querendo escolher corpão, menina, mulher de corpão, quero a mulher que tem a bundona, com a bunda murcha, bunda de tábua, né, bunda de gaveta, e querendo, eu quero a mulher da bunda grande, cadê a sua? Né? Aí eu quero a mulher da cintura fininha, não sei, cadê a sua cintura fininha? A cintura parece um ovo, né? Aqueles homens assim da cintura parecendo um ovo, querendo mulher da cintura fina, eu quero mulher magrinha da cintura fina, mas a barriga, ó, chega primeiro que ele.